esquece tudo. Para, mano. Caralho. Toma um soco no dente. Pau de bosta, caralho. Mano, é a coisa mais sossegada. Não sei como alguém pode ter medo de viajar de avião. Vidro imundo do caralho. Olha os ministérios. Baixinho. Mano, o piloto é bom, hein? Ué! Tchaca-tchaca! Freia, amigão! Que da hora! Chegou! Mano, muito rápido!